Opa, galera, beleza? Aqui quem fala é o Polvi e no último episódio a gente conseguiu uma espada de pedra, mano. E tamo nível 3, agora que eu vi. Olha só, mas olha lá, mas olha só, mas olha lá. Então vamos continuar jogando aqui. O volume tá muito baixo, né? Agora tá melhor. Eu amo as músicas do Minecraft, vamos ver. O que eu vou fazer aqui de bom, né? Eu tava explorando por aqui, eu queria achar o lobo que eu perdi. Que eu vi o lobo que eu perdi. Tomar cuidado pra não perder muita estamina, né? Não tem nenhum bicho por aí. Deixa eu ver o que que eu tenho. Cinco lãs. Eu posso fazer minha casinha já. Vou procurar algum lugar legal pra fazer a casinha. As travadinhas começando, né? Meu celular morrendo. Vou fazer a casa aqui. Fazer um barraco aqui pra mim. Ah, eu tô com fome. Eu tenho carne, mas não vou comer carne de zumbi, né? Tamo pobre, mas não é esse ponto. Vou colocar a nossa workbench aqui. Nossa crafting table. Eu tenho duas crafting table. What the fuck? Vou fazer a fornalha, né? Deixa eu ver. Fornalha. Fazer uma cama. E só. Tá bom. Vamos quebrar aqui. Colocar a fornalha aqui. Colocar um carvãozinho aqui. Como é que coloca um só? Não sei. Então vamos colocar sete carneiro cru. E vamos colocar, fazer essa casa ficar maiorzinha. Tá bom, nossa cama tá aí. Acho que eu vou fazer uma thumbnail aqui, deixa eu ver se eu consigo. Nossa, essa é a minha música favorita do Minecraft, ó. Essa é a minha música favorita do Minecraft. Aí, Gui. Tirar uma foto bonita. Pronto. Essa é a thumbnail. Ai, eu tô dando mole aqui, tirando foto, tirando selfie. Enquanto meu carneiro tá queimando lá.
vamos dar chop no danado. Chop, chop, chop no danado. Agora eu vou fazer uma porta. Chop. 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 Dormi. Lógico. Ponto de defesa. Deixa eu beber um suquinho aqui. Barulho de aranha? Deixa eu ver se tá de dia ou se tá de noite. Vou colocar a espada na mão, porque vai que, né? Vou matar essa aranha aí, vamos catar essa aranha aqui. Vamos catar essa aranha. Cadê você, aranha? Não, vamos esperar chegar de noite, porque eu não posso me perder, velho. Na minha casa. Minerar. Ai, socorro. Estou com muito peto. Vamos colocar umas tochas, né? Pera aí, deixa eu ver. Ah, tem um tocha. What the fuck, man? What the fuck you doing? Chris? What the fuck you doing? Estou a mimir. Essa tocha foi acidental, mas eu vou fingir que foi proposital. Não, vou tomar uma decisão muito cabulosa. Aí, vamos dormir. Estou a mimir, galera. Até a próxima.